Oi, hoje eu vou ler o primeiro capítulo desse livro. Esse livro chama-se A Bruxa Não Vai para a Fogueira neste livro, da autora Amanda Lovelace. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, caso vocês queiram comprar este livro. Então eu vou ler apenas o primeiro capítulo. Ele é dividido em 4 capítulos. O livro começa falando o seguinte: para a garota em chamas, obrigada por inspirar a delicadamente inflamar o mundo. Você pode ter um vestido de fogo, mas esse mesmo fogo corre em minhas veias. E para todas as princesas, para todas as donzelas, para todas as rainhas, vocês já resgataram a si mesmas, tantas e tantas vezes agora, e eu admiro todas vocês. Alerta inicial. Este livro contém material sensível relacionado a abuso de crianças, abuso cometido por um parceiro, estupro, distúrbios alimentares, trauma, morte, assassinato, violência, fogo, menstruação, transfobia e mais. Lembre-se de praticar o cuidado consigo mesmo antes, durante e depois da leitura. O primeiro capítulo se chama O Julgamento. Aviso 1. Esta história não é um conto de bruxas. Não há bruxas, não há caça-bruxas, não há os caras dos fósforos, não há fogueiras, não há uma revolução de fogo. Esta é uma história simples, na qual as mulheres lutam contra a estrutura criada pelos homens, que permaneceu muito mais tempo do que devia. Aviso 2. Nenhuma misericórdia à frente. Escreva seus medos. Foi isso que me disseram. Então peguei a caneta de novo e tracei meu caminho por essas feridas abertas, fechadas, abertas, até que o mapa de tinta me levasse direto àqueles que as abriram. Depois respirei bem fundo e invoquei uma tempestade toda minha. Me conte uma coisa aqui entre nós. Você nunca desejou poder dançar em cima das cinzas de todos aqueles que sempre duvidaram do seu valor e debocharam das suas palavras? Shhh, tudo bem, não conto para ninguém. Profecia 1. Não vou sobreviver a esse inverno. Os caras com um punhado de fósforos estão batendo a porta da minha casa. As bruxas. Podem pegar fogo, mas os caras dos fósforos não podem tirar a forma de coração dos lábios do meu amor quando ela sussurra meu nome na escuridão. Os caras dos fósforos não podem tirar as histórias de mãe para filha que vão escorregar pelas línguas raivosas das minhas descendentes, pelos séculos que virão. Os caras dos fósforos não podem tirar das mulheres erradas a ira de Artemis, deusa da caça. Aqueles que vêm para cima de mulheres como eu, com olhos cheios de raiva. Posso não sobreviver aos fósforos, mas meu fogo de vadia vai sobreviver a todos eles. Profecia 2. O que acontece quando você lança seu fósforo, mas a bruxa caçada pelo marido simplesmente se recusa a pegar fogo? O que acontece quando você lança sua pedra, mas a esposa acusada de adultério simplesmente se recusa a sangrar? O que acontece quando você lança seu punho, de novo, mas sua namorada que fala a verdade simplesmente se recusa a ficar ferida? No correr dos séculos, os animais evoluem para sobreviver ao meio ambiente. Então, o que vai acontecer quando as mulheres finalmente aprenderem também a revidar? E assim a história segue. E agora começa definitivamente o primeiro capítulo. Essa parte, pelo que parece, é apenas a introdução. Ele é um livro de poemas e os poemas eles não são titulados. Eles aparecem assim. Eles não têm um título, é apenas o texto. Os caras que passam o dia inteiro com fósforos entre os dedos nos colocam em fila e enfiam entre nossos dentes minúsculas flores amarelas, com pontos pretos da erva que obriga a dizer a verdade. Um a um, eles nos perguntam se sabemos de que crime somos culpadas. Depois de uma breve pausa para pensar, falamos. A única coisa de que somos culpadas é de sermos mulheres. Essa é, ao mesmo tempo, a resposta certa e errada.
Para os caras dos fósforos, nossa existência é a forma mais negra de magia, normalmente punida com a morte. Eles não sabem o que vem por aí. Que fofos. Nós não devemos ter medo deles. Não, não, não. Eles é que devem ter medo de nós. A primeira lição de fogo. Nós damos poder a tudo o que queremos, mas também podemos tirá-lo novamente. Assim, desse jeito. A escolha é inteiramente nossa e eles querem acabar conosco, antes que nós tenhamos a chance de acabar com eles. O segredo mais bem guardado. Sinto, mas devo confessar que herdei a raiva de minha mãe e a raiva das mães que vieram antes dela e toda a raiva das mães que correu pelos galhos da nossa árvore genealógica emaranhada. Nada pode me extinguir. Para todos que disseram que minha bisavó tinha sim um quê de bruxa, ela não se compara a mim e eu só estou começando. O chão que pega fogo, onde quer que uma mulher encoste nele seu pé, e se você não tomar cuidado, exatamente a mesma coisa pode acontecer com você. Alguma destruição é bela. Esta é uma carta de amor há muito devida para cada uma, e toda mulher que percorreu esses campos antes de mim e fez o caminho suave bastante para que eu atravessasse e chegasse ao lado, aonde eles não poderiam nunca ir. Por isso devo muito a vocês, mas devo algumas coisas a mim mesma também. Existe uma linha tênue entre ser egoísta e ser altruísta, e na maioria dos dias posso dizer de que lado estou, e na maioria dos dias eu não ligo. Existem algumas coisas que tenho que fazer por mim. É isso mesmo, sou mulher, com um coração incendiário, sobre a qual todos os seus pais lhe advertiram, e quando uma árvore pega fogo, não demora muito para que toda a floresta esteja em chamas. Ainda assim, nunca me importo com quem se machuca. Pelos deuses, espero que eu consiga apavorar você. Fique de olho em todas as mulheres desgrenhadas e silenciosamente despreocupadas. Você sabe que não pode deter um incêndio, não sabe? Encrenca, encrenca. Mulheres, nós podemos fazer ouro do lixo, um feitiço. Mulheres, nós podemos criar fogo do ar, um feitiço, segundo. Algumas vezes as mulheres sangram, algumas vezes não. Não podemos ser assim tão facilmente divididas em caixas pré-fabricadas, embrulhadas com laços e fitas cor-de-rosa. Toda mulher é autêntica. As mulheres são consideradas posses antes de sermos consideradas seres humanos. E se nossas portas e nossas janelas forem arrombadas por homens perversos, então somos julgadas sem valor, excluídas, desprezadas. Então nos mudamos dos nossos bairros e criamos lares em cada uma de nós. Fechamos aquelas portas e comemos aquelas chaves. As mulheres aprendem a pressentir com o que ou quem o perigo se aparece, apenas percebendo o olhar de uma mulher do outro lado de uma sala lotada. Sobrevivência. As mulheres transmitem umas às outras instruções sobre como saber se nossas bebidas estão batizadas e sempre se oferecer para ficar de guarda nas portas frágeis dos banheiros públicos umas para as outras. Sobrevivência segundo. O único momento em que sei o que estar segura significa é quando estou numa sala transbordando de luz. E o riso de mulheres preenche todo o ambiente, do chão ao teto, com cheiro de lavanda, e cria uma porta com uma tranca que nenhum homem pode jamais arrombar. Segurança nunca foi nosso privilégio. Nós sabemos como manter mulheres a salvo das garras afiadas dos velhos dragões de olhos apertados e insinuadores. E quando não somos rápidas o bastante para agir, sabemos exatamente o que temos que fazer: caminhar pela fogueira crepitante e nadar por quilômetros de fossos, e escalar as torres cintilantes e fazer as feras implorarem por nossa misericórdia. Predadores.
Finalmente nos recusamos a ser vistas apenas como corpos destinados para o uso e consumo dos homens. Então incendiamos as nuvens para fazê-los balançar, para mostrar a eles que podemos coexistir maravilhosamente. Mas eles escolheram tomar isso como uma ameaça e nunca nos perdoaram completamente por reclamar a porção do céu que sempre foi nossa por direito. Quando aspirar ao céu é inconveniente. Quando nossas habilidades se tornaram muitas, eles tentaram nos trancar na escuridão sem ao menos uma vela para nos guiar. Mal sabiam que o nosso fogo, raiva de mulher, iluminaria nosso caminho para casa. Muito bem, você é o seu próprio farol. O homem com aquela expressão de matador de bruxas nos olhos bebe com vontade da xícara lilás lascada e com as mãos tremendo a faz tilintar no pires quando a coloca de volta. Meu estômago revira quando o líquido escuro escorre pelo queixo dele, formando linhas. Ansiosamente, o homem empurra a xícara e o pires na minha direção pela mesa velha e pouco firme, e rapidamente viro a xícara no pires para tirar o excesso de líquido. Quando a desviro, vejo a borra de folhas marrom e pretas encharcadas, de vários tamanhos e formas, que fica no fundo. Observo-as por um momento e imediatamente desvio o olhar, esfregando nervosamente as mãos na minha saia. Não há nenhuma dúvida sobre o que isso significa. E então, o que está dizendo aí? Pergunta ele. Eu continuo olhando para baixo. As folhas dizem que você vai pagar caro. O quê? Balbucia ele, com os olhos que quase transbordam de terror. Elas dizem que você vai pagar caro. Sussurro. As folhas não mentem, jamais. Ser uma mulher é estar pronta para a guerra, sabendo que todas as probabilidades estão contra você, e nunca desistir apesar disso. Batom vermelho, um sinal externo do fogo interno. Nós tentamos avisar você. Batom vermelho, grito de guerra, grito de guerra, grito de guerra. Nós tentamos avisar você. Segundo. Eles riscaram isso dos livros de história, mas em todas as grandes invenções você encontrará marcas de queimado no formato das mãos magníficas de uma mulher. Não esqueça, precisamos ser os livros de história agora. As mulheres são bibliotecas prestes a explodir. As mulheres aguentam não apenas porque somos capazes disso. Não, as mulheres aguentam porque não temos nenhuma outra opção. Eles nos queriam fracas e nos obrigaram a ser fortes. Eles nos assistiram queimar antes que achássemos que podemos ser o que somos, antes que achássemos que somos capazes de qualquer coisa, muito mais do que eles são. A triste, triste verdade. Eles vão tentar roubar sua luz e usá-la como uma arma contra você mesma. Mas há uma boa notícia: eles não têm perseverança para controlá-la como você tem. Não há motivo para ter medo. Os caras dos fósforos nos dizem bem antes de jogar, montes e montes de fósforos. Não seja tão dramática, porra. Os caras dos fósforos nos dizem enquanto nossa pele cai pelo chão. Você é sempre exagerada. Os caras dos fósforos dizem para os reflexos deles nas poças. Eles só queriam que fosse assim desse jeito. Sempre coloque a si mesma em primeiro lugar. Sacrifique-se por sua própria decisão. Primeiro mandamento das bruxas. E esse foi o primeiro capítulo deste livro. E eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!